Bom, olá pessoal, bem-vindo, eu sou o Dan Robson, estou aqui com mais um vídeo de Valheim. E aproveitando, deixa o like no vídeo aqui, gente. E hoje você vai falar sobre espaço, sobre transporte. Olha a diferença, a gente começa aqui, ó. A gente começou com essa jangadinha, certo? Depois a gente foi para um barquinho desse. Olha a diferença desse barco para esse barco. Eu falei para você que depois você pega o ferro, o jogo se transforma. Porque assim, olha só, o meu porto, né, já fiz até de pedra também. Certo? O que você tem que fazer, gente? Primeira coisa, depois que você fez o ferro, você tem que ter duas bancadas, tá? Vai ter essa bancada normal, desculpa, essa bancada aqui, ó. Opa, tá vendo? A sua bancada normalzinha, tá? E uma bancada de. É um talhador de pedra, tá vendo? Certo? Aí você vai fazer o quê? Você vai poder construir esse barco aqui, rapaz. Que aí que tem o porém desse barco. Sabe o que você pode fazer com ele? Olha só. Pode transportar coisa. Olha só o que eu fiz. Olha só quanta tralha eu trouxe. Lembrando, gente, o que acontece? No Valheim, a gente não consegue transportar esse resto de material, tá vendo? Minério de estanho, de ferro, o que for. Só por barco. Olha o que eu fiz aqui, ó. Vou apertar o M aqui, tá? Eu tô aqui, certo? Então, o que aconteceu? Aqui nessa minha casa contada 3, tá? Eu peguei. Lembra? Eu peguei o ferro aqui nas criptas, certo? Aí eu consegui transportar pra dentro. Eu vim aqui nessa casa de porto e voltava pra minha casa principal. Fiquei transportando a pé. Não tá tão longe, tá? Transportei tudo aqui. O que eu fiz? Peguei meu barquinho daqui onde eu tô. Saí aqui vazio dele. Atraquei aqui. Enchi. Depois eu voltei pra cá, tá? E eu voltei cheio disso aqui, ó. Minério. Show! Olha quanto estanho. Bastante, né? E é o seguinte. Aproveitando também isso aqui, ó. Vou apertar o 6 aqui, ó. O que, que ele pede pra poder construir, gente? Ó, o barco. Aqui, ó. Ele pede ali, ó. Bem no cantinho, tá vendo aí, ó? 100 pregos de ferro. 10 pés de cervo, tá? A madeira de qualidade, aquela madeira branquinha, e casca anciã. A casca anciã, gente, é, quando você vai no pântano, tem umas árvores meio tortas lá, você quebra aquelas árvores, tá? Do pântano. E aí você pega a casca das árvores, que são casca anciã, beleza? Aí você constrói a bancada aqui, tá? E você vai fazer esse barco aqui, tá? Pra transportar, excelente, assim, ele é meio não lento, mas ele é meio de manobrar, porque olha só, olha o seu barco, a gente começou na jangadinha velha, né? Fazendo essa jangadinha velha, passo pra esse aqui e agora vou nesse aqui, bem maior, muito maior. Beleza? E dá uma outra dica pra vocês. Fica aqui, gente. Outra dica. Vamos lá pra vocês aqui, ó. Vocês vão achar interessante, tá? Enquanto eu vou ficar transportando isso. Tá dando uns lagzinhos no jogo agora, porque sabe o que eu fiz? Eu percebi isso. Depois que eu desmatei tudo, aí eu replantei todas essas árvores aqui, ó. Depois eu replantei tudo, acho que um pouquinho demais aqui, o jogo tá dando uma crachada, trava. Não crachando, mas tá dando travando, tá? Vou voltar pra cá pro meu buraco. Vamos lá, fechar todas as portas aqui. Deixa aberto, vai. Ninguém entra aqui mesmo, tá? Tá? E aí vou mostrar uma outra coisa pra vocês que vão gostar. Porque lembra, a gente tem que armazenar as coisas aqui, ó. Olha só, virou tudo bem, tudo castelão agora, rapaz. Tá pensando aqui. Ó, tá vendo? Tô aqui com metal. Deixa eu voltar aqui pra dentro, ó. Além de eu cercar em volta com um muro de pedra, aqui eu também cerquei, tá, gente? Ó, eu cerquei minha casa aqui, ó. Passei. E pus também, aproveitei e pus um portão aqui, ó. Portão de ferro. Tá vendo? Aqui, ó, portãozinho de ferro, tá? O que eu tô fazendo aqui agora? Deixa eu achar aqui, ó. Ah, vou mostrar pra vocês, ó. Ai, tá, olha o outro baú que eu tenho. Tá vendo? Deixa eu só fazer uma coisa aqui, vocês vão achar interessante. Fica até o finalzinho aqui, deixa eu só saber onde eu guardei as coisas. Aqui, ó. Olha que bagunça que eu tô fazendo aqui, ó. Isso aqui. Isso aqui, ó. Beleza. O que a gente tá fazendo, gente? Infelizmente, no Valheim, você tem que fazer isso aqui, ó, tá vendo? Baú, né? Agora as coisas, né? É baú pra dar com pau, certo? Ó, madeira, tal, beleza. Só que tem um porém. Quando você habilitar, vou apertar vocês aqui, ó. Quando você habilitar a produção de ferro, você vai ter uma coisa aqui na mobília, que é essa aqui, ó. Esse baú aqui, ó. Ó, só que esse baú, ele pede o quê, ó? Esse baú, ele pede 10 madeira de qualidade, que são aquela madeira branca, e 2 ferro. Mas vale muito a pena. Opa, quase apertei o botão aqui. Deixa eu pegar aqui madeira de qualidade pra vocês verem, ó. Madeira. Ó, de qualidade. Vou pegar 10 aqui, ó. Eu vou ter que ficar farmando essa madeira de qualidade aqui, ó. 10 dessa. Ele pede 2 ferros. Deixa eu aqui embaixo. Eu fiz um local aqui, ó. Salagor. É. Tá, eu nem vou passar e pegar lá. Eu vou pegar aqui, ó. Deixa eu pegar aqui, vai estar aqui do lado já. Vou pegar esse aqui. Vou nesse baú. Olha só esse baú a capacidade. Mas a gente vai fazer uma comparação. Fazer entender, deixa eu pegar 2 aqui. A diferença de objeto, ó. Vamos lá. Ó,
Vou dar, vou colocar aqui, tá? Eu perdi 10 DS madeira, aquela branquinha, e 2 ferro, certo? Vamos lá. Lá no local pra vocês verem aqui o que eu tô fazendo. E dá praticamente 3 baús, tá, gente? Acho que são 3 baús a diferença. Ó, vamos lá. A gente vai contar pra vocês verem quanto. Porque sim, é o ferro, tá tudo bem. Vai tentar no pântano pegar, ó. Aqui já é minha casa, tá vendo? Olha só. Vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, certo? Então os 3 baús dão 30 espaços, certo? Eu vou desistir esse baú. Botou no meio do mouse, tá vendo? Botou no meio do mouse, tá vendo? Não quebrar pedra, não quebrar parede, né? Beleza, certo? Vou construir mais um outro aqui, ó. Vamos lá. 6, construir, tá? Esse aqui, ó. Beleza? Meu terceiro baú daqui em cima. Pronto, construir, certo? Agora vamos ver quantos espaços tem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Quer dizer, são quase 3 baús, certo? Vale muito a pena, gente, tá? Porque assim, o que fica mais fácil? Olha só, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Tá vendo? Ó? Aqui eu tenho um material. Vamos mostrar aqui embaixo, que aqui tá muvucado. E com o tempo vocês vão ver, ó. Tá vendo aqui, ó? Dá um exemplo aqui, ó. Eu tenho um monte de baú, tá vendo? Ó? Então quase aqui um baú daqui dá quase 3, certo? Então eu dou um exemplo aqui, ó. Aqui eu guardo pele, ó. Nossa, só pra ter uma ideia aqui, ó. Pele de troll, ó. Tem olho, ferro, minério. Ok, pele de troll, tá vendo? Eu não tinha onde guardar mais, então eu tenho, tem baú meu aqui, ó. Igual esse aqui, ó. Que eu já tenho pele de troll sobrando, tá? E se não tiver, mais outro baú. O que eu vou fazer aqui, ó, tá? Eu vou aproveitar essa parte de cima aqui e vou estar eliminando esses baús pequenos e passar pra usar baú só grande, tá? Pra ideia que tem baú pra dar com pau aqui, ó. Tá vendo? Tá? Só que faz isso aí, gente. Só que é o seguinte, eu não vou fazer isso agora. O que é importante você ver? Além, eu fiz só um teste, tá? Mas o mais importante que eu acho, você vem, a primeira coisa que você vai fazer aqui, ó, é o seguinte, ó. É isso, ó. E vou fazer o quê? Malha de ferro, tá vendo? Então eu vou tirar a minha roupa, tá vendo? Tá vendo? Vou partir, ó. Eu preciso de 40. 40. E pede de cero, tá? Então eu vou estar fazendo o quê? Vou estar construindo aqui a minha roupa de ferro. Prioridade, tá? Então eu vou precisar de 80. Não tem tudo isso de ferro. É, mas vale a pena, hein? Deve ficar muito mais forte. Tá, gente? Então, essa é uma maneira. Enquanto eu aí quando eu fizer tudo isso de ferro aqui, que eu acho que eu não tenho tudo isso de ferro. É 80, né? Nem tô muito longe de ter 80. Eu tenho só 40. O máximo pra fazer aqui é uma pouquinha ali. Tá bom, gente? Então, essa é a maneira de você estar otimizando espaço. Então, dê prioridade primeiro pra você fazer a sua roupa, né? Eu vou testar isso aqui. Pra depois você tá usando o baú. Como eu tenho bastante baú ainda, né? Então eu vou fazer. Vou fazer minha roupa de ferro e vou construir os baús. Falou, gente. Esse é um jeito de você estar otimizando e transportando as coisas também no Valheim. Falou, gente. Deixa o like no vídeo aí e até mais. Valeu. E esse foi a nossa final de semana de Valheim. Então, todo domingo eu trago aí 3 ou 4 vídeos do Valheim dessa semana. E a gente continua jogando nosso Warframezinho. Valeu, pessoal. Até. Vou final de semana pra vocês aí. Até mais. Valeu.